Olá a todos, bem-vindos. Estamos em mais uma semana aqui em Clara de Sousa Cozinha Bricolage, claradesousa.pt. Mais uma semana, mais uma nova receita. Tivemos o pão rústico rápido que tanto sucesso fez aí nas vossas casas. Eu tenho feito ultimamente com massa mãe, portanto eu sei, eu já disse a algumas pessoas, vou ter que filmar o processo todo de fazer a massa mãe. Tenho feito agora os meus últimos apenas com massa mãe, o que é uma solução muito boa, de facto, para alturas em que não há fermento em casa, mas já sabem, com massa mãe demora sempre mais tempo a levedar. Mas eu vou, obviamente, fazer esse vídeo, já prometi, e está já agendado. Mas, como habitualmente demora um bocadinho, eu vou ter que esperar. E, portanto, esta semana trago-vos uma receita, que é talvez das receitas que eu mais faço, naqueles dias em que chego a casa muito tarde e que já não tenho muito tempo para fazer o jantar, nomeadamente. Eu acabo por fazer muito ao jantar. O Nero está aqui, não sei o que é que ele quer dizer alguma coisa, Nero. Não, só quer cheirar o meu nariz. Mas então, depois dos croquetes, que também estão a fazer um sucesso enorme, eu vou trazer uma receita de peixe. Salmão. Uso sempre aquelas postinhas congeladas, podem escolher frescas, obviamente, podem cortar, mas para facilitar eu uso aqueles lombinhos congelados que vêm embalados em vácuo e é uma correria enquanto aquilo se faz, aquilo é super, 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 super rápido, são 10 minutos e ficamos com um prato fantástico. Então, preparem o salmão, preparem a manteiga, mas tem que ser manteiga, manteiga, não vale margarina. Preparem a manteiga, porque vamos fazer uma manteiga dourada que vai ficar com um sabor fantástico. E vamos fazer um limão para isso, um salmão com limão e coentro. São estes quatro ingredientes: manteiga, a sério, lombinhos de salmão, limão, raspa e sumo e coentros. É só isto, depois os acompanhamentos, enfim. Escolhem aqueles de que mais gostarem, mas esta receita são literalmente 10 minutos, portanto não tem nada que saber e vão ficar com um prato fantástico que eu sei que vão fazer tantas vezes como eu. Ainda ontem fiz. Um beijinho grande, uma boa semana. Ah! E se saírem, já sabem, com cuidado. Um beijo grande, mantenham-se seguros.